está num corpo de bebê, mas nós somos uma consciência já muito madura, madura quer dizer, já passamos muitos períodos entre vidas, muito lúcidos. Já tivemos muitos momentos e muitas vidas em que nós tivemos projeções conscientes, e que, enfim, já tem uma expansão da própria lucidez, da própria mente daquela consciência que vai para além de só o cérebro, e é natural na consciência, dentro dela, de tudo que ela já cresceu em múltiplas vidas, ela tende a sair com um pouco mais de lucidez. A maioria dos casos que eu estudei, porque aqui você está fazendo uma pergunta, que nem eu nem ninguém consegue responder 100%. Porque quantos casos a gente já analisou, né? Então, um pouco a gente responde pela lógica, pelo que já viu das consciências entre vidas, mas eu respondo também por casos que eu estudei. Então, se eu pensar na minha infância, eu tinha momentos que eu, por exemplo, me lembro de me ver meu próprio corpo, mas eu estava lúcida, mas eu não me sentia com o corpo adulta. Tem uma pessoa que fez conosco aqui no campus, o VIP Training, é uma pessoa brilhante, é um cientista muito famoso, com muitos prêmios, muito conhecido. E aqui, então, obviamente, as pessoas, elas compartilham conosco muitas coisas que elas querem entender, estudar, e é para isso que a gente está aqui, né? E este senhor nos contou que quando ele era bebê, menos de um ano de idade, ele se lembra das projeções, se lembra do que via fora do corpo, pôde confirmar depois. Então, veja, ele saía com que aparência? Eu não penso que necessariamente ele saía com a aparência da vida anterior. Não é o normal. Poderia até estar com a aparência de um garotinho um pouquinho mais, com alguma idade já mais do que os 10 meses que você menciona aqui. Mas, em geral, não é o corpo físico que vai importar. A consciência, que ela está mais lúcida, ela consegue se ajustar a qualquer corpo, a qualquer idade, e a lucidez dela independe do corpo e da idade. Isso é que é a chave aqui. Por que que independe? Porque ela vai ter a consciência, no sentido de o conhecimento, de que a vida é mais do que o físico, e aquele corpo não é nada. Ela sabe que ela teve outras vidas, ela sabe que ela tem uma missão. O cérebro não corresponde a tudo que ela sabe, porque o cérebrozinho ainda está aprendendo. Mas essa consciência que tem toda essa sabedoria, ela já começa logo a logo a trazer para o cérebro físico um monte de conhecimentos e características de personalidade que ela já tinha de outras vidas. Às vezes até antes do que outras crianças. Mas todos nós, com o passar dos anos, vamos trazendo algum conhecimento. E junto com esse algum conhecimento, trazemos o quê? Traumas, mal costumes que a gente pode ter do passado e, por fim, e sabedoria, né? Mas eu quero dizer que a gente não traz, só, não é só porque trouxe que é só o que é bom, coisa ruim também a gente traz. Então, o que, que é que eu penso? Que se a consciência ali tem a lucidez, ela vai se manifestar numa projeção com lucidez relativa, mas independente daquele corpo. Pergunta é, essa consciência que tem 10 meses hoje, no corpo físico, vai sair e fazer uma grande assistência fora do corpo, um resgate numa comunidade extrafísica, espiritual? Provavelmente não. Por quê? Porque isso requer uma maturidade do corpo energético. Então pensa, o corpo energético está se formando, porque essa consciência que eu estou aqui, então, colocando como uma consciência madura, que pode estar lúcida fora do corpo, pode ser que não esteja, e que ela sai do corpo inconsciente, com aquela mesma aparência de bebê. Mas essa consciência, quer dizer, nem importa a aparência, está, né, tão inconsciente, mas essa consciência, se ela sai lúcida, ela não vai fazer grandes trabalhos energéticos, extrafísicos e resgate. Por que que não? Porque o corpo físico está recentemente conectado, vou mudar, o corpo espiritual, o paracorpo, o corpo astral, foi recentemente conectado ao corpo físico. Então, se tem 10 meses de idade, digamos que faz aí nem 20 meses, certo? Que está conectado a um corpo físico. Portanto, ainda se está sedimentando todas as conexões, os chakras ainda estão se estabelecendo. Não é que não tem chakra, tem, mas todo o desenvolvimento ainda está ali. Por isso que é muito mais fácil para a criança ter percepção, sentir o mundo não físico, ver e ter lembranças de vidas passadas.